Secretaria de Turismo, por fazer um trabalho excepcional. Segundo ano da Lua Grande da Swing do Gueto aqui com essa rapaziada. Eu vou te falar, eu sei que é falta de educação falar de palavrão, mas eu vou ter que fazer isso. Vocês são de Pernambuco! Isso vai dizer! Para frente para os homens também, certo? Os homens aí de corpo comigo? Mas se tiver outro, levanta a mão!